voltei, estamos aqui junto com mais uma dicasinha bacana, viu? Eu acredito que vai ajudar muita gente. Pessoal, não tem aqueles instaladeiros que dá na ponta, ó? Aí, ó, tá vendo? Vem esse instaladeiros, diga-se de passagem, é chato esses instaladeiros, não é isso? Olha, pessoal, aí, ó, a outra porta sumiu! Pronto, pessoal, estamos aqui de volta aqui, ó. Olha, eu tô aqui com as minhas ferramentazinhas, certo? Você vai precisar, vocês vão precisar do L10, entendeu? Vocês vão precisar do L10, vai pegar aqui, ó. Vai pegar aqui e vai afrouxar esse parafuso aqui, ó. Aqui tá arrochando, ó. Não, aqui tá rocha. Deixa eu ver aqui. Isso aqui tá arrochando, eu acho, não, pessoal? Pronto. Puxei. Tá vendo arrochando. Aí desse jeito não dá não. Entendeu? Aqui vocês vão tirar. Tô mostrando passo a passo, galera. Tô mostrando passo a passo aqui pra vocês. É um problemazinho chato, certo? É um problemazinho chato que incomoda mesmo, entendeu? Ali, ó. Não tá nem mais, já tá até mudando o barulho porque eu afrouxei. Aqui você pega aqui essa chavezinha aqui, soquete, se você não tiver qualquer chavezinha 10 dá certo. Beleza? Deixa eu ver aqui. Esse aqui é 10, essa aqui eu acho, aqui é 11. Onde que é 10, ó. Eu tô só com a mão, mas a gente desenrola. Aqui a gente bota aqui isso aqui. Pronto. Aqui bota isso aqui pra poder regular. Aqui bota aqui. Entendeu? Bom, aqui é só pra tirar, pessoal. Aqui vocês vão só tirar. Abre mais não. Aqui a gente só fazer com a mão é osso, gente. Não consegue, né? Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma pausinha aqui e volto já. Aí, pessoal, tirei aqui, ó. Tirei aqui esse parafuso daqui, entendeu? Eu usei essa chave aqui. Que eu tenho um bocado de chave aqui, eu usei essa aqui, foi melhor pra mim. Entendeu? Foi melhor pra mim. Aí eu tirei aqui, pá. Aí aqui eu pego o martelozinho. Aí dá umas pancadinhas bem aqui assim, ó. Pra poder... Saiu, gente. E aí? Ó. Aqui é bem facinho, ó. Aí aqui o que é que vocês vão fazer aí? Vocês vão pegar. Eu vou tentar enganchar aqui nesse suporte aqui, pessoal, só um instante. Mas primeiro, pessoal, nós vamos pegar aqui um garrafa pet, ó. Aí vocês vão cortar uma tirinha, certo? Vocês vão cortar uma tirinhazinha aqui e colocar em volta disso aqui, ó. Vamos colocar em volta, certo? Tem que ser um pedaço que só cubra isso aqui, não precisa dar muitas voltas não, entendeu? Porque aqui é muito imprensado. Então se tu cortar colocando muitas voltas, não dá, tem que ser só um pedaço só para cobrir mesmo, em meio de não encosta a outra ponta na outra ponta. Aí pronto, entendeu? Exatamente. Encosta a ponta na outra ponta. Pessoal, vou colocar aqui. Desculpa aí se estiver tremendo o vídeo, se estiver legal, mas eu tô fazendo aqui o melhor aqui pra vocês, beleza? Vamos lá, aqui é o seguinte, ó, que vocês vão cortar uma tirinha. Aqui vocês pegam
Pega aqui uma tesoura. E vocês pegam a tesoura e corta aqui, ó. Corta aqui uma tirinhazinha aqui assim. Certo? Foi desse jeito aqui que eu fiz do outro lado lá. Só se esse vídeo aqui vai ajudar vocês. Entendeu? Aqui, ó. Aqui você coloca assim, ó. E volta aqui, ó. Corta aqui, dê certinho aqui. No caso aqui eu cortei muito grande, que não pode passar assim. Não pode passar assim, ó. Entendeu? Você vai cortando até pegar na medida certa. Até pegar na medida certa. Entendeu? Aqui. Tá grande ainda. Pronto aqui. Vamos ver. Medida certa, ó. Medida certa. Aí tem que botar com um jeitinho lá. Pra que venha. Também eu vou tirar mais um pedacinho aqui, bem pouquinho, pra poder dar certo. Entendeu? Pronto. Esse jeitinho aqui, certo? Bastante, pessoal. Aí, pessoal, aqui é o seguinte, ó. Eu cortei aqui, ó. Tá vendo? Aí você vai ter que colocar aqui dentro aqui, ó. Entendeu? Aqui dentro, ó. Aqui dentro. Colocar bem direitinho aqui. Aí tem que colocar esse parafuso aqui com esse pedaço aqui da garrafa PET aqui dentro, ó. Assim, truco. Entendeu? Beleza, gente? Vou colocar aqui, ó. Vou tentar colocar aqui, deixar pronto aqui só pra me bater com o martelo. Aí quando tiver tudo já entrando aqui, eu volto com vocês. Aí, pessoal, ó. Eu tô tentando colocar aqui, colocando primeiro logo o pedacinho da garrafa. Colocando um pedacinho. Aí eu vou ver se dá certo. Aí, pessoal, parece que deu certo, ó. Parece que deu certo. A gente termina de bater aqui. Bota aqui, a gente coloca aqui o parafuso. Aí quando você vai arrochando, ele vai... Só se você tá gostando desse vídeo, compartilha, se inscreve aí no meu canal, certo? Dá um like, beleza? Me segue lá no Instagram também, que eu posto coisas lá, certo? Também no Instagram WS Wagner, beleza? Aqui você percebeu que você não gasta nada. Você arrocha bem, pessoal. Arrocha bem. Pronto, pessoal. Aí, ó. Vem com a zoada, ó. Ela não faz mais a zoada, ó. Vendo? Desinstalar dele não faz mais.
essa zoada aqui aqui é na porta. Acho que os instaladeiros não são mais, ó. Entendeu? Pessoal, se você gostou desse vídeo, comenta lá. Qualquer coisa, se você quer saber alguma coisa, tirar alguma dúvida, beleza? E aqui os instaladeiros realmente parou. Você viu lá, percebeu lá que o instaladeiro daquele lá parou. Mas aqui deve ser algum óleozinho que tem que colocar aqui nessa dobradiça. Mas o instaladeiro realmente parou. Entendeu? Beleza, pessoal? Então, até a próxima. E valeu! Bom, pessoal, só pra passar aqui pra vocês que ela tinha ficado um pouco com um barulho, né, de seco, fazer um ringidozinho, aquele estralozinho que tava dando, ali parou, realmente era aqui, entendeu? Como eu mostrei na outra porta. Na outra porta eu nem precisei passar isso aqui, ó, passei essa graxazinha aqui, aquelas graxazinhas de moto, entendeu? Passei aqui e melhorou, ó. Entendeu? Agora só, pessoal, eu tirei essa peçazinha aqui, ó. Eu tirei esses dois parafusos aqui. Ela fica sem essa pressão aqui, ó. Mas em compensação ela fica silenciosa total. Total, fica silenciosa, tirando esses dois parafusos aqui. Entendeu? Aí fica sem essa pressãozinha aqui, ó. Entendeu? Essa pressãozinha aqui fica. Aí não é legal, hein? Se eu deixasse sem esses dois parafusos aqui, ia ficar silencioso, mas não ia segurar, tipo, o carro tá um pouco virado assim, a porta não segura não, entendeu? A porta não segura. Aí no caso, aí eu coloquei bastante graxa aqui, coloquei desgripante, entendeu? Esse desgripante aqui e tudo, e voltou e ficou bom. Beleza, pessoal? Só pra passar pra vocês mesmo, tá bom? Valeu, galera. Tchau, tchau.